Bom, gente, aqui como vocês podem ver, estou na entrada do Rio Bonito aqui, 386. Eu já fiz uma quilometragem aqui, para chegar até aqui pela 386, de 18,3, 47 minutos, uma velocidade de 14,5. Então, agora aqui eu vou pegar a entrada do Rio Bonito. O movimento da 386 está intenso. E agora a gente vai entrar no Rio Bonito aqui. Vai fazer um trechinho aí para mostrar para vocês o que é o outro lado. Vamos lá, gente. 386 entrando para vir sinal em direção ao Rio Bonito. Tem uma cascata muito bonita, né? A gente vai mostrando para vocês aí quando dá para se andar. A estrada está toda cascalhada, época da eleição, tudo muito bonito. Aí vai pro Rio Bonito. Obrigado. Obrigado. Nós estamos no alto aqui e a gente vai passar pela entrada do Rio Bonito e vamos em direção ao estancado alto. Ele está mostrando para vocês aí. Então, aqui pro lado direito a gente vai para Cachoeira do Rio Bonito, lá no Juarez. E aqui a gente vai em direção ao estancado alto, que vai nos levar a Sarandi, estancado baixo, pela Vicentinos ali. A gente vai andar um pouco aqui pra mostrar. Tá cascalhada a estrada. Tá boa. As eleições estão chegando. Aí fica tudo bonito. Que é pedalar, que é o famoso trecho dos Pinheirinhos. Nós vamos sair proximidades do aeroporto. Estrada de Areião Vermelho.
fazer a travessia aqui, os pinheirinhos.